amores, tudo bem? Chay, não sei usar a palavra anexo. Não sei se é em anexo, não sei se é em anexa. Não sei se é anexa, não sei se é no anexo, não sei se é anexo. Eu não sei, simplesmente vou escrever um e-mail e aí fico parada ali pensando. Pensa assim, vai com calma. Primeira coisa, anexo é um adjetivo. Se ele é um adjetivo, eu vou flexioná-lo aí como todos os adjetivos. A foto está anexa. Concordei no feminino, tudo bem? Então, existe, vou falar anexo ou anexa, dependendo a que eu me refiro. Feminino, feminino, masculino, masculino. Outra coisa, não vou falar nunca em anexo, porque não é um modo, meu bem, é um adjetivo, é uma característica, a mesma coisa que eu falar a foto está bonita, a foto está anexa.